saúde a gente não brinca, né? Por isso que o Empório Bem-Estar é uma loja especializada para ajudar a gente a ter muito mais saúde, melhor qualidade de vida, bem-estar. Porque afinal de contas, é sempre bom encontrar quem entende do assunto e pode ajudar a gente com toda certeza a suplementar aqueles nutrientes que a gente precisa, a encontrar produtos de qualidade, claro, para acrescentar na nossa alimentação e fazer uma alimentação muito mais balanceada e rica em nutrientes. E aí eu quero mostrar para você novidades que tem aqui na Empório Bem-Estar. Esse aqui é o tofu defumado, gostosinho para você aproveitar, fazer aquele lanchinho agradável, super gostoso. Esse aqui na forma natural dele pra você aproveitar também. Tem pasta de soja com sabor de tomate seco. Olha só, delícia pra quem adora. Tem requeijão de pasta de soja também pra você aproveitar. E tem geleia real. A geleia real, gente, ela tem propriedades anti-inflamatórias, cicatrizantes e também melhora o nível de colesterol, tá? E aí pra você que é aquele atleta, inclusive já tá no projeto verão pra secar gordura, pra aumentar o metabolismo, tem termogênese aqui para você aproveitar. Esse aí é dar aquela força no metabolismo, acelera, queima de gordura e fica com aquela shape, ó, muito legal. E tem o BCAA também, que é excelente, com alta concentração de leucina para você aproveitar. E aí, ó, a gente tem uma loja completa com muita variedade, tem produtos excelentes, tem aquela assessoria, claro, de repente, tá aí em dúvida com alguma coisa, quer uma explicação melhor, a equipe aqui é totalmente especializada para atender as suas necessidades, tirar suas dúvidas e indicar para você aquilo que tem de melhor. É importante. O Bem-Estar é uma loja completa, o atendimento é fantástico, os preços são excelentes. E aí, ó, passou por essa porta, falou que viu no ponto de vendas, de repente rola aquele descontinho super bacana, então vem aproveitar. Arminda de Lima, número 204, em frente ao Colégio Conselheiro, não tem como errar, tá? E o telefone para mais informações é 2404-282. É Empório Bem-Estar, porque com saúde a gente não brinca.